Você está ilhado em uma prateleira de supermercado com um tubarão branco te caçando. O que você faria? E aí galera, aqui é o Node e hoje recapitularemos o filme A Isca de 2012. Se preparem, é hora do recap. Josh e Rory são amigos e trabalham juntos como salva-vidas em uma praia. Além disso, eles têm algo em comum, Tina. Ela é irmã de Rory e se casará muito em breve com Josh. Bem, o Josh não está muito legal, pois na noite anterior foi sua despedida de solteiro. Então Rory se ofereceu e foi em seu lugar fazer a checagem rotineira da boia de segurança. Porém, algo parecia estar errado. Um banhista que se aproximou da boia foi puxado pro fundo e brutalmente morto. Outro salva-vidas de plantão percebeu o que era e deu alerta de tubarão. Josh vai rapidamente tentar salvar seu cunhado. Pega o jet ski e vai em direção à boia. Ele tenta gritar que havia um tubarão, mas o Rory não consegue ouvir e leva um ataque repentino que o joga metros acima. Josh até tenta salvá-lo como pode, mas não havia o que fazer. Rory estava completamente dilacerado e havia morrido. Algum tempo se passou e o Josh está em casa. Algumas fotos no mural, a aliança e a notícia sobre a morte do Rory mostram que ele se afastou de Tina, sentindo o peso da morte do cunhado e amigo. Ele sai para trabalhar aquele dia e nota algumas coisas diferentes. O cão do seu vizinho está uivando sem parar, algo que não costuma fazer. Um corvo surge do nada e quase bate em seu rosto. Ao olhar para o céu, os pássaros estavam totalmente agitados, fugindo do oceano. E aí, quem já se ligou o que está acontecendo? É sempre bom ter essa informação. Quando os animais estão agindo dessa maneira no litoral, principalmente os pássaros, é melhor acompanhá-los. Tem um tsunami vindo aí. Josh ignora os sinais de alerta e vai para o mercado trabalhar. E já começa encontrando sua ex-noiva Tina, que está acompanhada do namorado Steven. Porém, foi logo sendo interrompido pelo seu chefe. E ainda havia um detalhe importante acontecendo ali. Dois assaltantes entraram no mercado, e um deles, chamado Doyle, rendeu o dono, Sr. Jessup. Mas foi logo surpreendido por Todd, um policial que viu a movimentação suspeita dos bandidos. Tudo ficou um caos, pois o comparsa do Doyle era um psicopata e acaba matando uma funcionária e ainda pega a Tina como refém. Josh fica desesperado, mas nem deu tempo de fazer nada. Um tremor surgiu pelo mercado e quando o mar começou a recuar, certamente, aí vem ele. Uma onda imensa vem arrastando as pessoas como formiguinhas e destruindo tudo pelo caminho, inclusive no mercado, com mortes horríveis desse tipo. Quem nunca imaginou um assalto sendo interrompido por um tsunami? Após a literal onda de caos, tudo estava completamente inundado e havia corpos boiando em cada canto daquele mercado. Josh e os outros sobreviventes vão aparecendo e se reunindo em cima das prateleiras e freezers. O policial está muito ferido, com uma estaca cravada na perna. Enquanto não colocam uma tala no seu ferimento, sua filha chamada Jamie precisa estancar o sangramento. Quando Josh vê que Tina está viva, corre para ajudá-la, só que ela ainda está em choque. E vejam bem ali atrás deles, um corpo flutuando é puxado para baixo. É galera, temos um intruso nessa festa. Bem, no estacionamento a situação é ainda pior. O casalzinho Kyle e Heather está preso no carro, que por sua vez está submerso na água. Um barulho estranho chama a atenção deles, parece que algo está circundando o carro. Até o doguinho Bully fica nervoso ao perceber que tinha uma presença do lado de fora, mas ainda é só um corpo tenebroso. Ryan também está no estacionamento preso em sua perua Kombi. Ele é namorado da Jamie, a filha do policial. No seu caso, ele já prefere quebrar a janela para sair do carro e procurar ajuda. Então sobe até alguns destroços de concreto e percebe que tem uma sombra estranha na água. Eu certamente não ficaria com os pezinhos enfiados nessa água aqui, meu parceiro. Bem, nas prateleiras o pessoal ainda pensa no que fazer. Os celulares não funcionam, pois viraram uma esponja de tanta água. O que não faz diferença, pois nem sinal esse negócio teria ao meio de uma catástrofe. Eles decidem que precisam nadar até o lado de fora e procurarem ajuda. Ao decidirem, Bob vai para o depósito, Tina e Steven para a entrada principal.
É, galera, não é somente no estacionamento que tem algo estranho rolando. Josh começou a lavar seu ferimento na água, e Naomi viu que uma boneca que estava flutuando começou a andar sozinha. Ou essa aí é a prima da Annabelle, ou tem um bicho enroscado nesse negócio. Josh se ligou na hora e mandou todo mundo sair da água. Só que o estúpido não explicou que era um tubarão. Tina só entendeu, pois Josh ficou gritando pra ela sair. Deixaram um coitado do Bob sem entender nada. Todo mundo sentadinho ali tranquilo e o velhote na água com o tubarão. Ele começa a ser atacado pelo bicho e entra em desespero. Jamie tenta ajudá-lo e segura seu braço. Só que era só o braço mesmo, porque o corpo já está indo embora. Coitado do Bob. O tubarão queria mais um petisco e agora deu uma porrada no freezer, jogando Naomi dentro da água. Eles conseguem puxar ela de volta, mas foi por pouco. Calculando pelo tamanho da barbatana desse monstro, eles concluem que deve ser um tubarão branco de pelo menos 3,5 metros de comprimento. Não, né? Temos também o nosso amigo do estacionamento. Ryan continua procurando algum sobrevivente, mas só encontra mortos pelo caminho. O casalzinho irritante está brigando por causa do sapato falso que o Kyle deu pra Heather. O cara quer quebrar o vidro pra saírem de lá, o que mataria os dois certamente. Mas Heather abre o painel do teto solar e destrava ele. Pelo menos pensou em algo decente. O problema é que ela viu um maravilhoso e amigável tubarão branco gigantesco passeando na frente do carro. Agora os dois perceberam o verdadeiro chorume que estão mergulhados. O tubarão resolve bater violentamente contra as janelas do carro, que estão prestes a se quebrar. Por aqui, na verdade, eu só torço pro doguinho mesmo. Se eles não saírem logo do carro, o tubarão vai conseguir abri-lo na porrada. O Ryan vê que os dois estão em perigo e avisa para que fiquem parados. Ele tinha um plano. Ele serra o braço de uma pessoa morta e chacoalha dentro da água para atrair o tubarão com o sangue, o que realmente funciona, e grita para que o casal nade até a sua van. Mas o maldito tubarão mudou sua rota e foi em direção a eles. Fiquem com raiva agora dessa maldade. O Kyle jogou o Bully na água pro tubarão comê-lo e ele conseguir subir no carro a tempo. Eu sei que vocês vão ficar bem pistola aqui nos comentários. Maldito Kyle. Óbvio que a Heather entra em choque e fica em fúria com o namorado. O Ryan está tentando achar um caminho para sair dali, com o tubarão tentando pegá-lo de qualquer jeito. Ele teve a ideia de usar um encanamento de ferro preso no teto para atravessar por cima. O tubarão tá bem ali embaixo só na espreita. Quando estava quase chegando, ele despenca na água. Desesperado com o tubarão em sua cola, ele consegue subir no carro, mas com a força da batida do bicho, Kyle escorrega na água e é pego pelo monstro. É aqui a vingança para vocês que odiavam ele. Não sobrou nada. Lá em cima o pessoal continua brigando sem parar porque não sabem o que fazer. Um novo tremor surge e derruba parte da fiação de alta voltagem. Se ela encostar na água, não vai ser nada legal. Ok, talvez matasse o tubarão, mas quem sabe matasse eles também. Todd pergunta onde fica a central de energia do mercado. É preciso desligá-la para que não sejam eletrocutados. E Josh diz que está dentro do depósito. Ele se oferece para ir nadando até lá, mas Tina fala que com o ferimento que ele tem no braço, seria um alvo fácil. Então o Steven tem uma ideia. Mas eu não disse que é uma boa ideia. Eles pegam diversas grades usadas em carrinhos e estantes do mercado e fazem uma espécie de armadura no Steven, amarrando latas pesadas para que ele ande com maior facilidade. O pior de tudo é esse sistema para ele respirar. 150 km de mangueira para o cara puxar o ar lá de baixo. Como isso poderia funcionar na realidade? Com essa engenhoca toda, o Steven pula na água e nos seus primeiros passos já encontrou com o tubarão, que deu apenas um toque e não quis se alimentar do petisco na embalagem de ferro. Parecia então estar funcionando. Steven avança para o setor de estoque, onde está a chave geral de energia, com dificuldade, pois há muitos corpos pelo caminho. Ao chegar lá, o cano da engenhoca é curto e não permite ele alcançar a alavanca, e o Josh fica puxando de volta, senão o tubo cairá dentro da água. Ao invés dele retirar as latas primeiro e depois remover o cano de respiração, preferiu fazer o inverso. Ele conseguiu desativar a energia, mas o peso segurou ele no fundo. Steven estava morto, ao menos completou a missão pelo grupo. Enquanto Josh conversava com Todd, percebeu que talvez a tubulação de ar-condicionado fosse uma opção interessante para fugirem. Eles jogam uma corda para verificar a resistência quanto ao peso suportado
e parecia razoável. O Sr. Jessop se oferece para subir. Josh e Doyle levantam ele até a tubulação, e quando consegue entrar, uma horda de caranguejos vem se aproximando de sua cabeça. Ele escorrega lá de cima e quase desaba na água. No entanto, isso atraiu o maldito tubarão, que deu um salto e cortou o Sr. Jessop no meio. Essa cena ganha um prêmio de brutalidade por aqui. Com mais uma morte, resolveram trocar de plano novamente. O Doyle resolveu que iria montar uma espécie de arpão com um gancho do açougue para deixar o tubarão preso e eles fugirem. E aí ficam naquela discussão de quem vai até lá pegar o gancho. O Todd resolve que fará a missão e pede para que o Josh tome conta de sua filha. Porém, a Jamie pula na água e sai nadando loucamente. Eles tentam fazer bastante barulho para distrair o tubarão, mas óbvio que não rolou. Jamie por muito pouco não é pega, e ainda usa um martelinho de carne para amassar a cara do peixão maligno. Ok, ela conseguiu o gancho e um belo pedaço de carne, e na volta mais uma vez. Parem com esse batuque, o tubarão quase arrancou as pernas da menina. Ele deve estar achando que é uma torcida dando um incentivo. É galera, a ideia da isca não rolou muito bem. O tubarão não queria a carne morta do açougue. Só que vem um belo plot twist agora. Esse maldito aqui, que está o tempo todo fazendo piadinha sádica e se fazendo de medroso, na verdade é o assaltante que matou a garota lá no começo. Só que ninguém sabia. Afinal, ele colocou sua máscara em um corpo jogado na água. Ele pega de refém a Naomi e tem a mais terrível das ideias: usar ela como isca viva e joga a mulher na água. O mais incrível aqui é que o Doyle pegou ele desprevenido e cravou no idiota uma lança improvisada que ele já estava fazendo há algum tempo. Eles conseguem salvar a Naomi rapidamente, e para melhorar ainda mais isso aqui, o Doyle enfia o gancho no maldito assaltante e agora joga ele como isca. O tubarão tem tanta fome que não se importou de comer porcaria, e deu certo, o gancho travou em sua boca e agora o monstro está preso. Agora é a hora de escapar. No estacionamento, uma boa notícia para vocês: a Heather e o Ryan escutaram latidos, era o Bully, o doguinho tá vivo. Mas calma lá, ele ainda precisa atravessar nadando. O tubarão vem com sangue no olho para abocanhar o cachorrinho e ele consegue se salvar dessa. Boa, Bully! Bom, eles vão começar a sair agora que o tubarão está preso, mas Jamie escuta algumas batidas, e era o Ryan lá embaixo. Ele está batendo um ferro, criando um sinal que só ele e Jamie conheciam. Ela percebe então que o seu namorado está vivo e quer ir atrás dele. Todd pede para que o Josh acompanhe a sua filha até lá. Eles vão até a escada de acesso e precisam fechar uma porta para que não inunde todo o estacionamento quando entrarem. Só que ao abrir a porta, Ryan e a Heather gritam para saírem de lá por causa do outro tubarão. Eles nadam em direção ao carro e conseguem escapar. A Jamie diz que estão sobre o carro do pai dela e há armas no porta-malas. Com a batida do tubarão, ele quebrou a janela traseira, então o Josh se arrisca, mas consegue pegar um taser e uma excelente shotgun. Lá de cima do carro não seria tão eficiente os disparos, então o Josh salta na água ao melhor estilo Max Payne, espera o timing perfeito do ataque do tubarão e explode ele de baixo pra cima. Finalmente uma bela decisão de um personagem. Tá, mas falta saírem de lá, e lembre-se, o outro tubarão, apesar de preso, está vivo. Todos se reúnem lá em cima, e como a entrada está bloqueada, o Doyle arma um esquema com um cabo de aço do Jeep, que bloqueia a passagem. Ao ligá-lo na caixa de energia, vai mandar a entrada pelos ares e abrir caminho. Entretanto, um novo tremor surge e já ferra com os planos. Tudo começa a desabar e, claro, o tubarão escapa do gancho. Doyle escala os cabos de energia para não ser pego e o Josh pega sua 12 para transformar o tubarão em sushi. Mas na realidade a arma falha miseravelmente, então ele corre pela rampa, se pendura de ponta cabeça no teto e quando o tubarão salta para fora da água, ele dispara o taser bem na fuça do demente, eletrocutando e fazendo um belo sushi, só que frito. Doyle ativa a caixa de energia e então a bateria do carro explode, liberando enfim a passagem para saírem daquele inferno. Estão todos bem, inclusive nosso amigo Doguinho, mas a passagem do tsunami foi terrível e deixou um rastro de destruição colossal. E agora me digam, como vocês escapariam desses tubarões malignos dentro do mercado? Deixe aqui embaixo nos comentários. Vejo vocês no próximo conto tenebroso de terror. Até lá!